Com minha pesquisa geológica, eu rastrei os antepassados de Bern até 1643. Sempre houve um patriarca para liderar a família nos tempos bons e ruins. Por isso eu te pergunto, Greg. Se eu morrer, está preparado para ser... O poderoso Fornica? O poderoso Fornica. É uma atitude, Greg. É a maneira de se portar. E faz com que... Vejo que você é o chefão. Henry, não vai comer a lasanha? Ele disse que estava meio enjoado e... Henry, eu sou seu pai e eu solicito a você que coma a lasanha. Obrigado, filho. Ah, eu tô louca pra ver meus netinhos. Greg, Gina e eu vamos chegar em aproximadamente 18 segundos. Oi, Jeff. Greg? Pessoal, tá na hora do peru. Jack, por favor, faça as honras. Essa tarefa agora é sua. Obrigado, Jack. É uma honra. Não tenho certeza se é capaz de ser um poderoso Fornica. Eu estou de olho em você. Eu também tenho olhos, então eu tô de olho em você. De olho em mim. Isso já era pra ter acontecido, Greg. Quer dançar, vovô? Então vem. Aqui uma grande dinâmica familiar envolvida. Jack!